Olha aí, galera, ganhamos agora há pouco do time da OG na Mirage. O pessoal tá pedindo comida agora ali pra esse barulho. Vamos jogar contra o G2 daqui 3 horas, então mais ou menos as 4 do Brasil aí, por aí. Melhor de 3 dessa vez, vamos que vamos. Foi uma boa partida que fizemos, conseguimos recuperar o jogo ganhando um eco de CT, fizemos um bom ala de TR, o time jogou bem. Obrigado pela partida, todo mundo que tá aí. Bora pro próximo game agora. Aproveitar para deixar aí parabéns pro Gal. Today's Gal's birthday, guys. Pog! Feliz aniversário! Obrigado! Parabéns, Gal. Tudo de bom. Obrigado! Obrigado! Olha aí que beleza, hein? Que beleza! Tá aí, velho. Vocês viram? Porra, tá aí, passou, né? Corte lixão, tá vendo? Melhor jogador norte-americano, melhor jogador norte-americano de todos os tempos. Gal, pode cravar, Elixão. Por favor, BH.